O jornalista Paulo Júlio Cremant, da Fox Sports, esteve aqui nos nossos estúdios e quem conversou com ele foi Vitor Hugo Costa. Confere aí. Hoje eu estou aqui com Paulo Júlio Cremant, jornalista esportivo da Fox Sports. Tudo bom, Paulo? Tudo bom, prazer estar aqui Muito com você. Muito ótimo. Então, Paulo, qual a sua relação com o futebol? Olha, isso é uma história um pouco comprida, né? Eu frequento o Maracanã desde os 7, 8 anos de idade, né? Levado pelo meu pai. E quando você vai crescendo, vai ficando adolescente, vai ganhando independência, aquilo que te atrai você vai fazendo com mais frequência, né? E eu passei, posso dizer para vocês que eu passei minha adolescência inteira dentro do Maracanã, assistindo os mais variados jogos das mais variadas equipes, né? Pegando tudo que era informação possível, já desde 15, 16 anos sonhando em trabalhar com isso. E Paulo, foi o futebol que te deu essa vontade de ser jornalista? Foi, porque na verdade a maioria dos meninos gostaria de jogar bola, né? Ser jogador, todo mundo bate pelada e sonha estar no Maracanã e tal. Você sabe muito bem que a qualidade técnica é de uma minoria, né? Então, para você se aproximar do ambiente que te atrai, que você gosta, você tem que encontrar algum caminho. E o jornalismo foi um caminho que eu busquei e, felizmente, eu tive êxito. Né? E me conte um pouco sobre a sua trajetória profissional do jornalismo. Bom, eu me formei em 87, pela faixa, e ali eu já estagiava no Jornal dos Esportes, né? E já tinha um emprego numa agência de notícias chamada Sport Press, que anos mais tarde, muitos anos mais tarde, foi comprado pelo Lance, né? E me formei ali, trabalhei até mais ou menos setembro ou agosto no Jornal do Esporte, fui pro Dia, fiquei um ano no Dia, fui pro Jornal do Brasil, né? Fiquei um ano e meio no Jornal do Brasil, fui pro Globo, onde eu fiquei 10 anos, né, e fiz de tudo lá, só não fui editor, mas dentro da redação fiz de tudo. Tive uma coluna, Panorama Esportivo, que ficou comigo durante 7 anos. E em seguida fui para o Sistema Globo de Rádio, onde eu fui gerente nacional de esporte. Trabalhei por 2 anos nessa função, larguei o esporte, fui trabalhar em Brasília, dirigi a Rádio CBN lá. Retornei depois, 2 anos depois, ou 3 anos depois, para ser assessor de imprensa do Ronaldo Fenômeno, com quem eu fiquei 2 anos. Aí larguei a assessoria de imprensa, voltei para o jornalismo, fui editor de esporte do Jornal do Brasil, saí, fui ser comentarista da Rádio Globo São Paulo, depois fui ser editor do jornal Marca e saí do Marca, retornei para o Rio de Janeiro, para ser comentarista do Fox Sports. E entre isso, fiz participações no Sport TV, na ESPN, aí foram outras situações. Mas seu relacionamento, Paulo, é somente com o futebol ou tem algum outro esporte que você também se identifica bastante? Eu sou escravo da nossa monocultura esportiva, que é o futebol, né? Mas eu gosto de vôlei, gosto de basquete, joguei basquete na adolescência, né? Brinquei no Clube Ginástico Português, fiz uma escolinha de basquete, gosto de ver. O vôlei é um esporte que eu aprendi a admirar pelos resultados, tanto masculino como feminino do Brasil, né, que de 82 para cá cresceram muito, né? E, então também é um esporte que me atrai. Eu paro para ver um bom jogo de vôlei também, né, como paro para ver um bom jogo de basquete. E o esporte, de uma maneira geral, a gente está chegando às Olimpíadas aí, atrai. Você quer ver uma grande prova de atletismo, você quer ver uma prova de natação, você quer estar perto dessas situações, né? Porque são um evento, esse é um evento muito, muito marcante, né? E a qualidade dos atletas é realmente muito elevada. Então, quem gosta da emoção que o esporte traz, da vibração que o esporte traz, gosta. Sim.
E falando em Olimpíadas, Paulo, você acha que com essa crise que o país está passando, o Brasil ele vai bem nas Olimpíadas? Em relação ao nosso futebol, você acha que nós temos a cabeça no lugar para buscar essa medalha de ouro? Eu sou daqueles que não me preocupam muito com essa questão da medalha de ouro, não. Acho que virou uma obsessão. Tudo que é uma obsessão na vida das pessoas é um problema. Porque cada vez que você não consegue, você se frustra e erra o próximo passo. Então, é uma coisa que pode vir a acontecer. É difícil que haja uma coisa tão emblemática como houve na Copa de 2014, por exemplo, né, com uma derrota daquele porte. Né? Então, não ganhar a medalha de ouro, né, a não ser que seja numa circunstância realmente absurda, como foi a Copa do Mundo, não representa grande problema. Né? Não conquistou mesmo, não vejo nada demais. Em relação aos outros esportes, eu acho que, pelo que você vê aí, falam em ficar entre os 10 primeiros. Eu li uma entrevista do Joaquim Cruz, medalhista de ouro em Atlanta, em Los Angeles, melhor dizendo, muito sensato. Ele falou, as pessoas estão falando em ficar entre os 10 primeiros, mas o que, que tem de profundidade nesse trabalho? Né? O que, que vai ficar de verdade em termos de esporte olímpico brasileiro? Vai fazer uma super tarefa para fazer um brilhareco dentro de casa, que está competindo dentro de casa. E de verdade, o que, que vai ficar disso? Né? Então, eu acho que mais importante que você ficar numa colocação razoável dentro do quadro de medalhas é ter um trabalho consistente na formação de bons atletas. Isso não houve. A gente sabe que está com a Olimpíada já tem bastante tempo. Né? Os próprios Jogos Pan-Americanos de 2007 poderiam ter alavancado para frente uma modificação no esporte olímpico brasileiro. Isso não aconteceu, né? A Olimpíada seguinte foi um fiasco para o Brasil, né? E agora nós estamos numa situação aí de expectativa de fazer um brilhareco ou outro pelo fator casa, né? Mas as apostas em geral são as mesmas. É o vôlei, é o vôlei de praia, é o futebol, para ganhar uma medalha, pode ser de ouro ou não. Né? A natação perdeu o Cielo, mas o Fratos tem condição. O Thiago Pereira realmente não sei. Né? E o judô sempre tem uma medalha, aqui ou lá fora. Né? E a gente vai viver aí de um Zanetti, alguma coisa que aparecer de repente. Né? Mas não é um trabalho consistente, para você, talvez o handball, pode ser. Mas não é uma coisa que você veja com consistência para conquistar e deixar legado esportivo, né? Não, sim, claro. Lembrando que o Neymar vai jogar as Olimpíadas e não vai jogar a Copa América. Você acha, Paulo, que seleção brasileira sem Neymar vai ter cabeça para buscar o título da Copa América nesse ano que vai ser o centenário da Copa América? Até outro dia eu estava presente à convocação e durante a convocação falei isso que eu vou falar para vocês. Eu mudei de ideia em relação à presença do Neymar na Olimpíada. Num primeiro momento eu era favorável, achava que era legal pelo evento, né? Mas aí você olha em torno, a Argentina não vai ter o Messi, né? Portugal não vai ter o Ronaldo. Então o Brasil, pela obsessão, vai ter o Neymar. Pode ganhar? Pode. Mas se você olhar o cenário do futebol sul-americano num momento, a maior preocupação do Brasil deveria ser se classificar para a Copa do Mundo. A seleção que vai à Copa América, em tese, ela é a base da seleção que disputará a eliminatória, o restante da eliminatória. Né? Portanto, o Neymar deveria estar nela e não na seleção olímpica, porque você está montando um time para tentar se classificar para a Copa. Hoje não classificaria, né? Pela colocação que está. Então, quanto mais você trabalhar com esse time junto, maior a probabilidade de você formar uma equipe entrosada e poder conseguir o resultado. Mas aí para tudo, né? Enfia 7 jogadores olímpicos nesse grupo da Copa América, tira o Neymar, né? Aí para tudo de novo, começa a Olimpíada, para tudo de novo e aí volta para as eliminatórias. Eu acho que aí houve um erro, pode ser até que ganhe tudo, mas eu acho que o mais importante não é ganhar nem a Copa América, nem ganhar a Olimpíada, é classificar para a Copa. Até porque, né? Essas mudanças constantes acabam, inclusive, abalando um pouco o time. Vamos dizer assim, que o Brasil não tem jogado bem, vem aí de 2 empates, né? E é aquilo.
Opinião sua, Paulo. Você acha que o Neymar na seleção olímpica vai ofuscar o brilho de outros jogadores olímpicos devido ao nome, né, Neymar? E os jogadores vão se concentrar em jogar apenas Neymar, vamos supor, e a Argentina, numa final? Olha, é assim, se a seleção principal já joga em função do Neymar, evidentemente que a Olímpica vai jogar também, né? E é natural que isso aconteça, porque ele é o principal jogador mesmo, né? Eu não sei se vai funcionar, porque aí o tempo de trabalho vai ser curto para ter um entrosamento. E mais uma vez a gente vai depender do talento individual, de um lampejo, de um, né, de uma inspiração de momento para poder superar os adversários e conquistar. Mas é natural que a seleção procure o Neymar, a principal procura. Eu queria que você, como jornalista, há tantos anos, frequentador de estádios, passasse uma mensagem para os futuros jornalistas esportivos que cada vez mais estão se multiplicando, vamos dizer assim, né? Tantas inspirações, tem você, Paulo Júlio Clemant, José Carlos Araújo, entre outros nomes. Eu acho assim, eu também tive as minhas inspirações quando era estudante ou até antes disso, né? Eu acho que o principal você ter a palavra da moda, o foco, é saber aquilo que você quer. Porque, de fato, essa aqui e outras faculdades despejam no mercado centenas de jornalistas por semestre, né? O mercado não tem condições de absorver isso tudo, né? O nosso mercado, como o país inteiro, vive um momento muito delicado. Mas acho que aqueles mais determinados, mais obstinados em conseguir alguma coisa, eles vão suportar a pressão e as dificuldades. Você olha para uma sala, tem 40, 50 pessoas, quantos estão ali de verdade com o objetivo? A maioria não está. Está fazendo uma faculdade que o pai mandou, tem que tirar um diploma, não tem aquela garra necessária, né? E aí, você vai expurgando, e embora saiam muitos formados, poucos terão, na verdade, a condição. E é o seguinte, mesmo que você queira ser jornalista esportivo, entre na primeira porta que se abrir, né? Porque não necessariamente será do esporte, mas se abrir uma outra dentro do jornalismo, pegue. Porque depois você ou se reencontra, descobre que na verdade era aquilo que você queria fazer, ou consegue transformar o seu caminho e chegar até onde você queria originariamente, que é o jornalismo esportivo. Muito obrigado, Paulo, pela sua presença. Nós vamos encerrar por aqui. Esse foi mais um Uniboleiros e até a próxima. Essa foi a nossa entrevista com o PJ. Não esqueça de se inscrever no nosso canal, dar o seu like e compartilhar com a galera. Até a próxima.